Fala galera, e aí pessoal, você está no canal Voe Mais Drones. Hoje num lugar muito familiar para mim, morei aqui um bom tempo, uma boa parte da minha vida. Estamos em Vila da Penha, galera, e esta é a Avenida Oliveira Belo. É uma avenida que virou ponte aqui do bairro, né? Esse bairro fica aqui na Zona Norte, Leopoldina. E esta avenida, pessoal, se tornou popular que a galera faz as suas caminhadas e as suas corridas e pedaladas nesse lugar. No meio tem um rio, o Rio Quitungo, né, que vem lá de cima da Vila Militi, entra aqui. E a galera se reúne aí nas noites de verão, de inverno, ou hora para tomar um açaí, hora para tomar uma água de coco, hora para fazer um lanche, e fazer o seu exercício, a sua caminhada. Uma avenida, um espaço realmente bastante peculiar aqui na Vila da Penha. Vila da Penha é um bairro muito bom, galera, um bairro muito estruturado, né? Temos aí o Shopping Carioca, vocês viram a imagem dele logo no começo do vídeo. E a gente está aqui hoje fazendo esse vídeo noturno, esse voo noturno para vocês, ok? Quero dedicar aos meus amigos aqui da Vila da Penha, vários amigos aqui. Que caminham aqui nesse lugar, ou que moram aqui nas redondezas, que moram aqui perto, Roberta Caju, Isaac Pamela, Alexandre e Adriane. Um grande abraço para todos vocês que moram aqui na Vila da Penha. Eu passei maior parte da minha infância aqui nesse lugar, pessoal. Aos 3 anos vim morar aqui, fiquei até bastante tempo, até estar bem velhinho já. Ok, galera, espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o seu like, fica nesse finalzinho. Aqui é o encontro da Oliveira Belo com a Avenida Militi. Falou, pessoal? Então é isso. A gente espera que vocês tenham gostado. Curte aí nosso vídeo, compartilhe nosso canal. A gente vai fazer uns outros vídeos para vocês de outros locais do Rio de Janeiro. Espero que vocês gostem. Grande abraço. Tá estressado? Vai voar, galera.